Fala galera, beleza? Al na área e sejam muito mais do que bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse lindo, humilde, incrível, excelente canal. Estou de volta mais uma vez aqui. Estavam com saudades? Não? Sim? Deixa nos comentários, mas fala que tá com saudade, vai, só uma vezinha. E vamos aqui ao nosso incrível jogo Vampire Survivors. Eu sei que eu já fiz alguns vídeos aqui sobre esse jogo, mas na verdade foi mais transmissão, né? Só que agora, dessa vez, um vídeo com a minha linda, humilde e maravilhosa voz. Deixa nos comentários o que acham. Sem sinceridade, pessoal. Fala assim, nossa, que voz bonita, mais aveludada, mais incrível. Uau, uau. Eu adoro ver sua voz. Brincadeiras à parte, pessoal. Vamos ao nosso incrível gameplay. Eu conheci esse jogo esses dias e já joguei bastante demais. Tipo, uau. Nós temos várias técnicas aqui, dei vários power-ups, tô quase full, tô viciado nesse jogo, eu acho esse jogo incrível e muito bom. Deixa eu ver se eu tenho um dinheirinho pra comprar alguma coisa aqui, não tenho dinheiro pra comprar nada. Eita, vi um negócio novo, increase enemy speed, health, and blá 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 blá. Não entendi nada. Mas tem várias coisas aqui pra gente melhorar no jogo. E eu liberei recentemente um panda, o cavalo. O nome dele é Yata Cavalo, o nome dele é cavalo, mas é um panda, eu acho que é um panda, é um cavalo de duas patas, que anda que nem um panda e parece um panda e tem a cor do panda. Pode ser um panda ou um cavalo. Pode ser só o nome dele, o sobrenome dele é cavalo. Que nem, eu poderia ser o Al Cavalo, mas eu sou Al e não sou um cavalo. Às vezes é só sobrenome. E vamos aqui no nosso incrível gameplay, pessoal. Então, aqui nesse jogo, pessoal, é de sobrevivência. Vocês sabem que eu adoro jogos de sobrevivência e sinto um prazer inenarrável em jogar jogos difíceis. Que vai vendo um monte de vídeo, eu vou perdendo, eu vou ficando revoltado e as coisas vão acontecendo e eu acho inacreditável. Então esse jogo aqui segue muito nesse cenário aqui dos jogos que eu gosto muito, de jogos de sobrevivência. É muito bom, não é que nem Plants, que nem a gente fica jogando, que é mais Tower Defense e tal, mas é um jogo bem divertido e eu tô curtindo bastante, né? E por sinal é um jogo muito barato também. Esse jogo aqui, se não me engano, custa quase 6 reais na Steam, ou não sei se vende em outras plataformas. Quem souber das plataformas corretamente, pode deixar nos comentários. E é um jogo muito legal aqui, eu acho ele bem divertido. E é difícil, nossa senhora, é muito difícil. E por enquanto aqui no começo, vocês estão achando, nossa, bem fácil, tá? Uau, logo o campeão mundial dos jogos aqui, de tal. Ele tá falando que é difícil. Como assim, ó, difícil? Você, o campeão, o monstro, a lenda, o mito. Bom, pelo menos é assim que eu falo, né? Está sendo difícil? É porque ele vai ficando difícil conforme o tempo vai passando, galera, tá? Só explicando pra vocês, o jogo vai ficando mais difícil a cada hora mais. Vai aparecendo mais bichos, mais inimigos, vai aparecendo mais um monte de coisa. Então, vai ficando mais treta, vamos falar assim, né? O português bem claro. Mas ele é bem interessante, pessoal. Vamos passando aqui, ó. Estamos com 1 minuto e 26 segundos de sobrevivência e aumentando essas técnicas. Conforme vai passando o jogo, vai aparecendo novos monstros e nesses novos monstros vai trazendo mais desafios, não é? Deixa eu diminuir o volume um pouquinho do jogo, tá muito alta. Se bem que eu gosto muito, muito da música do jogo. E conforme vai aparecendo esses desafios dos bichinhos que vão aparecendo nos monstros, alguns deles brilham e trazem técnicas pra gente boas, que nem você viu, que nem vocês viram. E quando a gente pega o nível que fica ali em cima, ó, você tá vendo aquela barrinha piscando? Você pega um nível e você pode escolher novas técnicas também. Ou não apenas novas, são técnicas que você escolhe. A gente pode ver que na esquerda nós temos já algumas técnicas aplicadas no jogo. Tem a mãozinha que aumenta a velocidade, tem outro ali que é o meu poder de ataque, o cajado de fogo, que é outro poder de ataque. E esse livrinho aqui que fica circulando o personagem para a gente poder atacar também. Então aqui, quando eu peguei level up, né, em português nível, né, que eu peguei, a gente pode ver que eu ganho algumas coisas, ó. Clover, né, que é o trevo de 4 folhas, né, o personagem ele ganha 10% a mais de sorte. O espinafre aqui, eu acho que espinafre, não sei, me corrijam se eu estiver errado. My English is not good, my little friends. Acho que é o espinafre. Então ele dá um dano maior de 10% sobre tudo. E essa pombinha aqui, eu acho que é uma pomba, é um corvo, né? Um Ebony Wings. Deve ser um corvo aqui. Acho que é um corvo. Ó, uma pomba preta, não sei. Tem a pomba branca também. E eu gosto muito dele, porque eu gosto de combinar ele com outro passarinho branco, né? Chamar de passarinho, que é muito melhor, né? Da conta, né? Parece um passarinho. Então é isso, o passarinho aqui ajuda demais. E é muito bom.
Ah, aliás, pessoal, antes da gente continuar aqui nosso incrível gameplay, aliás, continuando e falando ao mesmo tempo, né? Porque aqui é o combo ao mais joga. Ou não joga muito, né? Mas fala mais. Ou fala muito e fala joga pouco. Ou joga muito e joga fala mais. É algo assim, né? Não sei. Eu sou bem louco. Então, eu acho que... Ah, deixa eu continuar o assunto. Calma, pessoal. Sou meu... Ah, você perdeu a linha do raciocínio, Al. Você está ficando maluco. Só um pouquinho, galera. Só um pouquinho. É, estou fazendo algumas transmissões na Twitch. Quem quiser acompanhar depois, tem... Vou deixar... Olha a pombinha branca! Eita! Galera, aqui no meio do gameplay vai dar bom, hein? As duas combinadas, daqui a pouco vem um passarinho bom. Passarinho colorido que é muito forte e vocês vão gostar. Então, galera, eu tô fazendo algumas lives na Twitch também. Quem quiser acompanhar, vai estar na descrição do vídeo. E segue lá, dá uma força, fala, nossa, que legal, estava com saudade de você. E como sempre, galera, quem chegou até aqui, deixa uma piada nos comentários, porque eu adoro dar risada, adoro que todos deem risada. E quem sabe, a sua piada não é selecionada para os vídeos, uma para live. Sabe que eu adoro passar vergonha ao vivo, né? Então a gente conta várias piadas aqui, lá conto várias, e também tem as cimas improvisadas e todo o resto. E vamos voltando aqui, de pouquinho em pouquinho, logo mais temos novidades no canal. E quem sabe o Al começa a falar mais devagar. Dizem aqui nos comentários que o Al fala muito rápido, Al. Você comeu uma pilha, Al? Por que você fala tão rápido? Dizem para mim. Isso é minha mãe, na verdade. Não era vocês não, era minha mãe. Inclusive, por que ela tá falando essas coisas aqui? Não fala tão rápido, assim. É devagar, né? Às vezes eu vou falando de uma velocidade mais normal. Às vezes eu falo mais rápido, mas dependendo muito do dia. Brincadeira, só. Ha! Pessoal, como você tá engraçado. O seu retorno é muito engraçado. Você é demais. Obrigado. São as vozes da minha mente que disseram isso. Não foi nem o chat, hein? Brincadeiras à parte, pessoal. Vamos seguindo lá na Twitch. Quem puder, dá uma força aí. É nóis. E também aqui, também posso voltar a fazer lives no YouTube. Postando mais vídeos no YouTube. Alguns clipes aqui. Ó, vou pegar mais sorte aqui pra ficar bom, né? Sorte é sempre bom, pessoal. Deixa nos comentários aí também, ó. Sorte pra todo mundo aí que assistiu esse vídeo, ó. Sorte para todos, até sorte para você que não tá assistindo esse vídeo, mas como você vai saber que é sorte para você que não tá assistindo, já que você não assistiu? Não sei, mas sorte para você também que não está assistindo, você que tá assistindo, seu cachorro, sua família, seu gato, seu ornitorrinco, todo mundo aí, boa sorte para todos e muita paz aí para todo mundo, é nóis. E vamos continuar aqui nosso incrível gameplay, enquanto eu falo um montão de coisas aqui aleatórias, que é o meu talento natural. Falar coisa sem sentido, estamos a 3 minutos e 55 segundos, viu? 3 minutos e 55 minutos, aí dá muito certo, é, ó, você está fugindo da linha do tempo da vida, você é doido. Então a gente está 4 minutos aqui sobrevivendo e melhorando essas técnicas. E aqui, acho que esse bichinho aqui, ele solta tipo um... Sei lá o que é que ele solta uma paradinha ali diferente. Não sei o que é aquilo ao certo, mas eu acho bem da hora. Ah, aqui já tem o livrinho, eu tenho o chicotinho, o foguinho. Eu só não tenho colete, assim, é bom a gente pegar um escudo, galera. É muito bom a gente pegar um escudinho. Bom, eu tô investindo em uma estratégia de muito dano. Então, vamos ver como é que vai ficar. Mas mais pra frente, quando equipar os dois passarinhos, unir eles, vai rolar umas paradas diferentes. Eles vão tornar o pássaro, chama do ar pássaro, arco-íris. Arco-pássaro. De direitos autorais, hein, galera? Acabei de inventar, hein, ou criadores do jogo, Arcopassor, hein? Manda aí um salve pra nós aqui nos comentários, os criadores do jogo, e dá um... quiser, e que eu traduza pro português, ó, com os termos ao português. É, vocês mandam aí nos comentários que a gente traduz aqui pra vocês o jogo. Vai ficar sensacional, várias piadas no meio do jogo, tudo. Aqui, pessoal, pegar mais experiência, ó, 8% a mais de experiência pra gente pegar mais rápido, ó. E aqui, ó... É a mumezinha, que nem eu falei pra vocês, ó. Os bichos grandões aqui, eles dão mais... Dão um bônus, ou mais experiência, ou alguma parada legal. E aqui já tá ficando lotado, ó. Ele já deu um baúzinho aqui, ó. Vamos ver. Sorte. Torcer para que venha alguma coisa bem legal, interessante aqui pra gente. E ver outro chicote, vai ficar mais forte. E 105 moedas que... Depois a gente pode utilizar essas moedas para comprar alguma coisa interessante mais pra frente. Então... Isso é muito bom, e vamos seguir assim. Ah, pessoal, não queria dar um spoiler, mas eu vou dar um spoiler aqui. Reza a lenda que eu comprei um microfone muito interessante aqui para o canal, hein? Reza essa lenda, então, vocês vão assistir nos próximos episódios aqui, uma voz mais interessante aqui, ó, com maior qualidade e tal. Vamos ver como é que vai ficar aqui, ou vai ser minha voz verdadeira, que é feio, esquisito, todo, sei.
mas vai ter qualidade. Agora, se vai ser bom, eu não garanto, porque vocês não estão me escutando. Ou vocês podem se apaixonar pela minha voz e falar, nossa, que voz incrível e calma. Então, aguardem novidades. E quem sabe, se batermos milhares de comentários e milhares e bilhões de visualizações e likes e que mais existir de recurso, que o UAU está meio fora da realidade dos YouTubes da vida, quem sabe eu não compro uma webcam também incrível e mostro o meu humilde, lindo e maravilhoso rosto aqui para vocês, galera. Pode ser, tudo depende do crescimento do canal. Eu posso finalmente revelar minha identidade secreta de como é o UAU. Será que o UAU é bonito? Será que o UAU é legal? Não, ó, legal, gente. Isso aí a gente já tem certeza que é absoluta, porque são várias piadas, são muitas coisas aqui inacreditáveis que eu falo assim aleatoriamente aqui. Aqui é quase um show de stand-up do UAU aqui no vídeo. São várias vozes, facetas. Falta só a face, né, galera? Vocês verem minha interpretação assim, que eu fico zoando e tal. Pode ser legal. Deixa nos comentários. Quero ver o UAU. Hashtag... Hashtag Alps aprender a imitar hashtag, mas hashtag cadê o UAU? Por trás da voz, ó, por trás da voz, hein? Vai ser esse vai ser o nome do negócio. Hashtag por trás da voz, UAU, mostra as caras. Assista no próximo capítulo de UAU Zombie Coming, será? Por trás da voz. Aí galera, quase um dublador, hein? Vocês gostaram? Vocês gostaram? Acabei de inventar, hein? Acabei de... É isso. Aí, falando aqui, falando, ó, já tá começando a ficar lotado o mapa aqui, ó. E como vocês podem ver, vem muito bicho. Eu vou aumentar aqui, ó, a velocidade, mas eu acho que tá dando ruim, time. Queria falar não, clã, acho que tá dando ruim. Aqui tem muito bicho. E tá ficando difícil. E quanto mais difícil fica, mais quietinho eu fico, sabe? É, vou ficando quieto e vou voltando. Ai, eu vou pegar! E precisa pegar XP aqui, experiência aqui. É quase como se fosse um RPGzinho, só que um Survivor, sei lá, misturado com tudo e com tudo e com... Ah, e daqui a pouco, logo mais, eu volto Plants também, pessoal. Vocês querem Plants? Deixa nos comentários. Querem outro tipo de jogo? Deixa nos comentários. Você quer comentar? Deixa nos comentários. Você é um comentário? Você deixa nos comentários. Ou não, você não é um comentário. Você é uma pessoa. Mas deixa nos comentários, tudo comenta. Não tá vendo nenhum sanguezinho, pessoal. Acho que eu vou perder, hein? 8 minutos de sobrevivência e... Opa, viu o sangue? Ai, corre. É difícil, não vou falar que é fácil, não. Eu tô zoando aqui, tô brincando com vocês, mas o jogo é difícil. Eu que já ganhei várias técnicas aqui, ó. Vem os bichinhos e eu vou perdendo. E essa é uma tela nova, eu nunca fui nessa tela aqui. É a terceira tela, então... A gente tá descobrindo aqui ao vivo aqui como é que... Como é que ganha? Ah, achei a técnica boa ali. Deixa eu pegar a experiência aqui. Às vezes vai aparecendo umas técnicas legais que matam os bichos muito rápido. E não vem sanguezinho, pessoal. Vem moedinha, que eu não preciso de moedinha agora. Ah, aqui, ó. O bichinho colorido aí, que brilha. Ele ajuda demais. Tipo, nossa, muito. Ai! E eu acho que deu ruim, galera. Acho que deu ruim demais. Só se eu der sorte aqui de agora de pegar alguma paradinha legal. Vem sangue, por favor. Corrente do bem, galera. Você que está assistindo esse vídeo, torce para eu achar um sanguezinho aqui. Mas se você for pensar, esse vídeo já é gravado. Ou eu achei ou não achei. Achei! Na verdade eu achei, galera. Foi um spoiler aqui, ao vivo. Ai, não, na verdade deu ruim de novo. Tá ficando com muito aqui, ó. Aqui, vou diminuir o cooldown, ó. Aqui, ó, as técnicas vão ser mais rápidas. Aí eu vou me proteger mais com esses livrinhos aqui, ó. Cooldown, pessoal, pra quem não sabe, é quando tem um carregamento, né? O poderzinho atira, ó, que nem esses livrinhos, estão girando. Ele cansa, aí tem que recarregar. Aí quando eu tenho muito daquele negocinho ali que diminui esse carregamento, Calma aí que eu vou perder, não perde não, por favor. Tá sendo gravado, porque eu sempre tento passar vergonha aqui ao vivo, galera, não? Ah, eu falei em voz alta, droga. Então,
quando você pega os negocinhos para diminuir aquele carregamento, você fica muito mais forte, que nem eu preciso que as técnicas estejam atacando mais rapidamente. Achei um livrinho ali, pessoal. Achei um livrinho. Zero complicação. Pega, pega, pega. Vamos ver se vem alguma coisa boa. Vem alguma coisa boa, por favor, que tá difícil. Vai, vai, vai. Outro livrinho. Bom que vai ficar mais forte ou vai diminuir ainda o tempo que carrega. Estamos a 10 minutos. Opa, mais um projétil, que ótimo. Agora talvez vai ficar mais fácil. Mas que nem falei, pessoal, vai ficar mais difícil a cada segundo, ó. Tá vindo um monte de negócio verde aí que voa, ó. Não é legal esses negócios que machucam o Al. O Al fica triste, ele perde. Então a gente tem que pegar e ficar aqui, não perca não. Calma. Vocês vão escutar aqui, ó, nosso público. Nós temos plateia ao vivo, ó. Só que a nossa plateia ao vivo, seres humanos não quiseram vir escutar, mas os cachorros é humilde. Os cachorros aqui ajudam no cenário, aqui ajudam em tudo, ó. Cachorro é o melhor amigo do ser humano, da pessoa, do tudo aí. De todo mundo aí, porque é o melhor amigo e não tem jeito, não. Ó, que eles quiseram assistir. Eu assisti aqui, várias pessoas não quiseram assistir aqui no nosso estúdio, aqui, ó. O cenário aqui incrível. Eita, eu vou perder. Não pode perder, não. Estou ao vivo. Calma, galera. Mande correntes do bem. Mande correntes do bem. Calma, Al, calma. Vem, vem. Ali vem uma XP grande, ó. Nem sei o que eu quero, hein. Eu vou colocar esse negócio aqui, ó. Ó, comida, comida. Ó, o panda. Eu como muito também na vida real, galera. Muitos esqueletos. Vamos falar que eles são zumbis. Calma, calma, calma. Um pouquinho, galera. Ganhei mais experiência. O que quer dizer aqui, ó? Rappons Fires 2. Eu quero Rappons. Vai atacar muito, ó. Acho que deu ruim, galera. Acho que eu vou perder aqui ao vivo em chat. Não tem nem chat. Eu tô gravando. Tô ficando doido. 50% de chance de explodir. Ó, damages, ó. Eu vou aumentar a porrada aqui, ó. Que vai ficar mais poderoso, ó. Calma. Vai, vai. Carrega aquilo ali. Carrega aquilo ali. Calma, calma, calma. Tô começando a gostar de fazer live, hein, galera. Eu fico falo no chat. Às vezes eu tô dormindo e falo sozinho. Ei, chat! Outro dia eu tava dormindo, eu comecei a sonhar. Eu comecei a falar com o chat aqui no sonho. Eu era o sonho e o chat tava lá também. Nossa, incrível, maravilhoso. Vou pegar mais experiência aqui. Ai, pouco sangue. Porque eu tenho que ganhar. Que aqui é só um vídeo, então vai ser só de primeira aqui. Ai, não sei se aumenta. Eu vou aumentar o dano aqui. Ai, que sorte, ganhei outra coisa. Eu ganhei mais outra coisa. Ai, não sei nem o que eu quero mais, tô ficando doido. Eu vou pegar aqui o Cold Down, ganhei mais uma. Eu quero mais XP. Ó, aumentei, diminuiu o Cold Down, ganhei mais XP. Vamos ver se eu ganho alguma. Ataca, livrinho! Opa, ganhei sangue, ufa. Ah, vou fingir que foi fácil, é verdade, sempre fingi que foi fácil. Ah, de boa, sempre soube que eu ia ganhar. esse aqui pega tudo, pessoal. Esse aqui, ó, essa técnica. Eu vou aumentar a XP, ó, porque vai pegar muita XP, ó. Então vai valer a pena. O negócio vai explodir, ó. Outro bichinho ali, o passarinho preto, ó. Beleza, ó. Top, top, top. Top demais, hein. Valeu, galera, valeu. Tá vindo a cada dia, a cada hora mais. Que dia, segundo, momento, instante. Mais criaturas aqui no jogo. Preciso matar o morcego colorido ali, que ele vai dar técnicas boas. Opa, deu XP alta, beleza. Eu vou aumentar a velocidade aqui dos negócios que gira aqui, porque vai precisar. Independente de eu ter pouco sangue, pouco tudo, eu vou tentar agora buscar, pessoal. Buscar o balde que eu chutei, porque tá ruim aqui, ó. Não tá legal, tô perdendo. Eu preciso de qualquer custo aqui ter mais sangue, tá? Tô 60%, vamos dizer assim, menos, mais da metade. Bem pouquinho mais da metade, beleza. Lobisomem. Ai, ai, tá vendo uns bichos mais fortes agora. Vai dar ruim demais. Não dá ruim não, acredita no Al. Acredita no Al. Se inscreve no canal e fala que ele vai ganhar. Manda corrente do bem. O Al ganhar aqui ao vivo pra você. Achei uma técnica que mata todo mundo. E peguei mais poder. Vou pegar poder aqui que pega experiência, ó. Ó, peguei aqui um negócio que vai fazer colonizar mais rápido. Peguei aqui. Vamos ter sorte, porque sorte sempre é bem-vinda. Acho que eu vou perder. Eu vou ganhar. Eu vou ganhar, não. Vou perder, eu vou ganhar. Pessoal, tô ficando desesperado. Por que eu jogo essas coisas aqui com vocês, hein? Só jogo um jogo difícil, galera. Vou começar a jogar jogos fáceis aqui, porque tá ficando.
Tá ficando complicado. Nunca jogo um jogo fácil aqui com vocês, né? Só jogo coisas aqui que eu fico doido. Não sei se eu falo, não sei se eu jogo, não sei se eu aperto o botão. Começa a entrar no desespero. Mas o bom é que eu falo sozinho. O problema é que eu tô começando a falar sozinho na rua. As pessoas estão começando a achar que eu tô ficando doido. Eu vou no mercado comprar um pão. Aí eu começo a conversar sozinho lá na fila do... O pessoal tá falando... Ai, calma aí, galera. Agora não dá nem pra... Acho que agora eu vou perder, hein? Stag Wolf do mundo. Eu ficar quieto, acho que eles estão me escutando, é por isso que eles estão vindo pra minha direção. Tô nem enxergando mais, pessoal. Tanto bicho que eu tô ficando tonto. Calma. Acho que deu bom, acho que deu bom, acho que deu bom. Acho que eu consegui pegar várias XP aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Meteu louco, ó. Mesmo perdendo, ó. Ah, eu vou colocar pra eu ter a velocidade mais rápida aqui, que vai dar bom. 10% já ajuda. Então, pessoal. Calma, eu perder. Nem sei se eu falo, se eu mato, se eu faço alguma coisa. Ai, ai. Eu vou pegar a pomba, porque a pomba é muito habilidosa. Ali em cima, pessoal. Mais XP, peguei. Aumenta o chicotinho aqui, ele é muito top. Não tô gostando desse jogo, hein, pessoal. Escolho coisa difícil aqui pra jogar vocês. Nunca escolho coisas fáceis. Aí, peguei bastante XP, ó. Acho que deu bom, hein. Ah, vou pegar o chicotinho de novo, ó. Mas não tem sangue, pessoal. Acho que tá dando ruim demais, hein. Eu não tô conseguindo me enxergar aqui na tela já. Eu preciso conseguir sair pra algum lugar aqui. Vou sair por baixo! Ah, perdi, galera! Não! Tava difícil demais. Ai, ai, 15 minutos e 12 segundos. Que nem eu falei pra vocês. O jogo não é fácil, é dificílimo. Bom, eu vou ficando por aqui, então. Eu perdi, né? Não teve o que fazer. Ficou difícil, ficou impossível. E espero que deixem nos comentários, pessoal, o que vocês acharam do jogo. Se eu trago mais episódios desse jogo, se eu trago mais episódios do Plants vs Zombies. O que eu trago aqui pra vocês, galera? Dê a hashtag aí. Você tentou, cara. Você foi o melhor possível. Eu sempre acreditei em você. E deixa aí. Muito obrigado a todos. Um ótimo dia mesmo, que eu ia falar ótimo sábado, porque hoje é sábado, uma ótima noite, um ótimo tudo pra vocês, né, todos os dias. Um grande abraço do seu, do meu, do nosso, au. E até a próxima, falou e fui!